Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês pelo Skype. Eu sou o professor Newton e junto com a professora Erica nós trabalhamos com aulas de inglês por Skype focadas em conversação e para todos os níveis. Hoje eu trago mais uma dica de inglês para você aprender e praticar. Are you ready? Let's go! E hoje nós vamos aprender mais expressões de inglês para negócios. Então, pratique as seguintes palavras. On the right track. Continuar na direção certa. Ball rolling. Começar ou continuar algo. Ahead of the curve. Melhor do que o esperado. Kickback. Descansar um pouco. Take off. Dar a largada. In the black. É o oposto de estar no vermelho, estar gerando lucros. Bummed out. Cansado ou estressado. Troubleshoot. Resolver problemas. Get the bugs out. Encontrar erros ou resolver problemas. Know the ropes. Ter conhecimento. Shooting the breeze. Ter uma conversa casual. Stay on top of things. Aprender e estar por dentro do assunto. Hold your horses. Vai mais devagar. Drop the ball. Fazer algo mal feito ou não fazer o que deveria ser feito. Jump the gun. Estar a um passo à frente. Punch the gut. Dar o melhor de você. Raise the bar. Aumentar as expectativas. Melhorar no nível. Play by ear. Tratar de algo quando aparecer ao invés de planejar. Keep pace. Continuar no mesmo ritmo. Miss the boat. Perder a oportunidade. Trade off. Perder algo para ganhar algo em troca. Burnout. Exaustão física ou mental. Land on your feet. Fazer um bom trabalho. Fall through the cracks. Ser esquecido. Falhar. Thanks for watching. Se você gostou da nossa dica de inglês, dê um like e se inscreva no nosso canal. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Erica. Nós também damos aulas de Business English. Um grande abraço and see you next class. Bye bye.